Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bem, hoje tenho uma coisa para vos mostrar. Tenho aqui uma plaquinha que chegou em menos de 20 dias desde que eu cheguei aos 100 mil inscritos. Para quem já me segue no Instagram, vocês já viram, e no Twitter também. E bem, esta aqui é a cartinha. Vocês não vão conseguir ver porque eu tenho aqui uma luz gigante. E está aqui uma cartinha da Susana, que é a CEO do YouTube. E ela disse aqui algo que eu gostei bastante e também referi no especial, que basicamente ela diz que nós temos que ver que isto realmente é um número muito grande, os 100 mil, mas temos que ver que por trás de cada dígito está uma pessoa. E foi uma das coisas que eu por acaso disse lá no vídeo, e é algo que eu por acaso levo muito a peito, e realmente ela tem razão. Não se esqueçam, apesar de ser 100 mil pessoas, ser só, cada dígito é uma pessoa, isso é muito importante relembrar. E eu tentei fazer com que esse ponto ficasse bem marcado no vídeo do especial 100 mil inscritos. E bem, meus amigos, agora sim, vocês podem ver aqui em vídeo a plaquinha. Se eu colocar assim, vocês conseguem ver aqui a plaquinha. Ela tem aqui um espelho, mas está fantástico. Vocês ficam completamente cegos assim, mas está muito bonita. Meu, eu nunca pensei a alcançar isto aqui. Portanto, só vos tenho a agradecer. Muito, muito obrigado. Meu, é incrível. Nunca pensei mesmo a alcançar isto aqui. E depois vem mais aqui uns papelinhos aqui juntamente com caixa, e depois não vem mais nada. Só mesmo aqui uma caixinha a dizer aqui YouTube, e depois também tem aqui a minha morada. E obviamente eu não quero que vocês me descubram onde é que eu estou, aqui isolado. E bem, meus amigos, também antes de continuarmos para o vídeo, eu só vos quero dizer que se vocês quiserem podem me seguir no Instagram. Eu não posto muito, eu vou ser sincero, mas vocês podem saber as coisas um bocadinho mais cedo do que aqui nos vídeos, já que agora estou a gravar isto aqui com um pouco de antecedência. E eu também fiz uma votação e muitos de vocês votaram. E basicamente eu pedi-vos se eu devia usar o webcam durante os vídeos de Minecraft ou não. E basicamente 85% de vocês disseram que sim e 15% disseram que não. E eu pedi para vocês justificarem as vossas razões. E eu gostei muito de saber a vossa opinião. E então, para já, eu acho que não vou estar a usar totalmente a câmera durante os gameplays, mas sim quando eu quero fazer uma espécie de um aviso, como estou a fazer agora, para vos mostrar alguma coisa. Mas durante os gameplays não vou estar a usar, pelo menos para já, talvez um dia mais tarde sim. Vou estar a usar a câmera só para dar aqui estas pequenas notícias aqui no início do vídeo e talvez no final, quando eu quero falar com vocês assim uma coisa um bocado mais pessoal. Apesar de ser muito estranho estar a olhar para uma câmera, ainda não me acostumei. Mas é isso, vamos continuar com o vídeo. Malta, muito obrigado. 107 mil, vocês estão loucos. Isto é para chegar aos 200 mil este ano, estão malucos? Vamos continuar, obrigado. Tchau. Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 30 de Luís Joga Minecraft. E bem, meus amigos, desde já, muito obrigado pelo apoio que vocês têm dado, comentários, gostos, visualizações. Muito obrigado, o canal realmente está a crescer bastante nestes últimos dias e eu só vos tenho a agradecer. E bem, meus amigos, primeiro de tudo, vocês estão a ver que eu tenho aqui umas cabeças, porque tivemos aqui uma trovoada. Eu estive à caça de creepers e também de alguns zombies esqueletos. Infelizmente não dá para controlar as trovoadas e elas são bem raras, mas consegui aqui algumas cabeças e eventualmente nós vamos fazer uma mega farm onde vamos conseguir centenas delas, mas isso vai ficar para o breve futuro. Entretanto, eu também estive a trabalhar um pouco aqui no perímetro aqui da fortaleza do Sr. Creeper e vocês estão a ver que aqui a camada de terra que estava por baixo da fortaleza desapareceu. Thank you.
E bem, com as horas de trabalho, isto aqui foi à vida. E agora sim podemos avançar com este projeto. Eu, todos os episódios tenho que fazer aqui um pouco de progresso, senão nunca mais acaba isto. Isto aqui é um projeto massivo. Agora sim o próximo passo é fazer aqui uma ilha. E eu ainda estou bem indeciso como é que eu vou fazer. Eu talvez, eu nos últimos episódios eu falei que eu não ia colocar aqui elementos naturais nesta ilha, ou seja, não ia usar aqui a relva, nem pedra, nem por exemplo blocos de carvão, os blocos do minério de carvão, etc, para que pareça uma ilha mais natural. Mas eu acho que vou usar a pedra, mas em vez de colocar aqui esta relva, talvez vou colocar aquela relva vermelha cá agora no Nether. Mas bem, isso vai ficar para outro episódio. E a falar de Nether, entretanto, já fiz upgrade para o Minecraft 1.16 oficial. E então neste episódio temos que finalmente apagar o Nether para que tenhamos todas as edições novas neste Minecraft 1.16 em termos de Nether. Não! Porquê estás chateado comigo? Não, não, não! O que é que eu te fiz? Porquê que estás chateado comigo? Não faças mal? Ele quase que vingava-se dos outros centenas de Iron Golems que provavelmente já morreram aqui. E bem, como eu vos disse, hoje é então um dia onde eu vou estar a apagar o meu Nether. Eu tenho andado a evitar fazer coisas nele. Eu nem sequer fiz Nether Hub, não fiz farms, não fiz absolutamente nada. E eu realmente estou a precisar de fazer uma farm. Eu estava a pensar em fazer uma farm de vacas. Eu estive a farmar um pouco de trigo. Porque eu estava a pensar em criar muitas vacas, mas não vai ser necessário porque agora com o Nether eu posso fazer uma farm de javalinos e obter carne infinita, porque essas farms são bem fáceis de fazer. E vejam só o que é que está ali. Uma abelha do Nether. É uma nova adição. Ela vai desaparecer juntamente com tudo o que eu tenho aqui. E então, o que eu quero fazer agora, antes de apagar o meu Nether, porque tem alguns de vocês que têm andado a pedir para eu fazer uma espécie de um tutorial, então eu já vos posso mostrar. Mas o que eu vou fazer agora, eu vou aqui aos meus portais e vou tirar aqui as coordenadas. Portanto, este aqui é o portal para a árvore. Depois tem aqui o portal que vai ter então ao Stronghold. Olha, parece que também tem aqui um aldeão. E o que é que tu vendes? Ele nem vende nada, olha, tu vais ficar só aqui. Vais desaparecer com tudo. Depois tem aqui o portal que vai ter então ao laboratório. Eu não quero ir para ele. E por fim tem este portal que vai ter ao deserto, que neste momento até está apagado. Foi quando eu estive a transportar os aldeões. E bem, agora é só tirar aqui um print. E agora já tenho aqui as coordenadas dos meus 4 portais, que eu não tenho mais portais neste mundo. E então está na altura de apagar aqui o Nether. E bem, meus amigos, quando eu disse que eu ia apagar o meu Nether, muita gente pediu para fazer um pequeno tutorial. E isto aqui é bem simples, vocês vêm então ao vosso mapa. Vocês vão selecionar o vosso mapa e vão aqui a editar. Malta, muito importante, façam um backup. Isto aqui pode não resultar bem como vocês estão à espera. E convém vocês terem um backup. Eu tenho aqui uma cópia do mundo caso isto aqui não corra bem, ok? Então eu vou aqui ao meu mundo, vou aqui a editar. E depois vamos aqui a abrir pasta do mundo. Ao carregarem aqui no abrir pasta do mundo, vai-vos aparecer então aqui todas as coisas aqui relacionadas com o vosso mundo. E vocês vão olhar aqui para o DIM1 e o DIM-1. O DIM1 é o vosso DEND. Se vocês quiserem apagar o vosso DEND, vocês podem eliminar isto aqui. Neste caso eu quero apagar o Nether, então vou aqui ao DIM-1, vou carregar com o botão direito e vou colocar então eliminar. E bem, desapareceu. É só isto. Agora vocês saem. Vamos colocar então aqui guardar. E vou entrar aqui no mapa, certo? E bem, estou aqui no mapa. Atenção, antes de vocês fazerem aquilo, vocês têm que sair do vosso Nether. Se a vossa personagem estiver no Nether, vocês podem perder os vossos itens todos. Portanto, muita atenção e façam cópias, ok? Eu não quero ser responsável por tragédias. Agora, vamos então lá à árvore, onde tem lá o portal. E supostamente vai criar novo terreno. Vamos lá ver se isto aqui vai realmente funcionar. É suposto funcionar. Vamos então entrar aqui. Isto aqui vai começar a gerar terreno. E vocês estão a ver que demorou aqui um bocadinho. E boom! Vocês estão a ver que eu nasci numa região bem, bem diferente de onde eu tinha o Nether antes. Lembrando que eu criei este mundo na snapshot número 20W10A. Ou seja, já há cerca de 3 meses e muitas coisas mudaram em relação aqui aos biomas do Nether e como é que eles nascem. Então agora parece que estamos aqui um bioma na... Como é que chama-se aqui esta? Soul Sand Valley. Muito bem, depois temos aqui um pouco de Nether normal, temos aquele novo bioma com vermelho. E depois só falta o outro bioma. Ah não, falta mais dois. Falta... Ux, sai daqui! Será que eu agora vou ter aqui uma fortaleza ao pé de casa? Isso seria fantástico.
Bem, primeiro de tudo, vou tirar só aqui um pequeno print para eu saber onde é que é o meu portal e vamos explorar aqui um pouco e ver que biomas é que eu tenho agora aqui bem perto do meu Nether. Aqui temos então o Nether normal, que eu preferi não ver isto aqui tão perto. Depois aqui temos então o bioma de basalto. Como é que chama-se o bioma? Basalto Deltas, exatamente. Muito bem, bem aqui pertinho de casa. Aqui continuamos a ter o bioma normal. E eu gostava de ver aqui o bioma onde nascem os Endermans, que é no antigo mapa, posso dizer assim. Tinha bem pertinho de casa. Olha o que é que está aqui! Muito bem, muito bem. Nós vamos ter que explorar uma coisa destas. Eu queria muito ter aqui esta fortaleza à maior, que tem o spawner de magma. Depois temos então aqui os Striders. Turismo escaldante! Muito bem, esta aqui é a medalha para quando eu viajo por todos os biomas aqui do Nether. E será que eu vou ter aqui alguma fortaleza bem perto? Olha aqui outra. E esta aqui é bem grande, mas não é esta fortaleza que eu quero, é a fortaleza dos Withers. Sério, eu estou ansioso que saia o Optifine, porque realmente este nevoeiro aqui no Nether não dá para ver nada e é muito irritante. Infelizmente o criador do Optifine ainda está a trabalhar no Optifine para 1.15, ainda sequer o acabou, a versão oficial, ainda mais para esta versão que é novinha, é folha. Pelo menos no momento que eu estou a gravar isto aqui, acabou de sair aos dia 23 de junho. Olha, acabei de deixar então aqui o bioma, o tal bioma dos Endermans, mas este aqui é bem pequenino. Não é tão grande como o outro. E depois temos então aqui o bioma dos piglins. Ah! Achei! Não sei se está longe ou perto, mas vamos só parar aqui um minuto. E tentar descobrir aqui. Vamos só pôr-nos aqui um pouco mais seguros. Ok, estamos aqui no 459.500. Vamos tirar aqui uma print. Eu tive que andar aqui um belo bocadinho. E esta aqui foi a primeira fortaleza que eu achei. Olha aqui outra! Achamos aqui outra e esta aqui, se calhar é a mesma. Será? Esta fortaleza realmente está aqui soterrada. E já agora? Olha, achei aqui mais uma fortaleza. E desta vez é bem perto de casa. Estou agora a regressar para casa, que é na coordenada 2948 do portal. E isto aqui está mesmo perto. E eu gostava que esta aqui fosse então uma fortaleza boa para fazermos uma farm do Wither Skeletons, mais no futuro. Ora, aqui temos um spawner de blazes, muito bem. E eu só preciso de duas interseções de cruzamento aqui da fortaleza. Ora, aqui temos uma. Uma. Ah, aqui não é. Quase. Vamos ver aqui mais aqui para o fundo. Vamos pesquisar aqui só mais um pouco. Esta aqui pode ser uma fortaleza muito boa para uma futura farm. Ora, da Winter Skeleton. Aqui está uma interseção e aqui está outra. É aqui o spot, perfeito. Yes! Temos aqui. Muito bom, muito bom. Temos aqui um bom spot para fazer uma futura farm aqui do Wither Skeletons. Olha, isto aqui só é um sinal que realmente vai correr bem no futuro. Vou mostrar aqui a cela, que eu tenho tantas celas. Meu, fantástico, aqui uma cabeça à primeira, nem estava à espera. Bem, a qualquer momento vamos avistar aqui o portal. Deve estar mesmo alguns a surgir por aqui. E aqui está ele. E é já mesmo aqui por trás do bioma onde temos então fortaleza. Foi ótimo, nós temos descoberto. Agora, nós estamos aqui na coordenada número 76, aqui da altura, e nós queremos fazer aqui um Nether Hub, então o melhor é nós andarmos por cima aqui do Nether. O ideal era mesmo por cima da Bedrock, mas eu acho que quero fazer um túnelzinho, eu acho que os túneis ficam sempre um bocadinho mais bonitos. Então, vamos atravessar aqui de novo, e vamos buscar um pouco de Obsidian, e vamos começar a fazer aqui um mini Nether Hub. Mas para isso, eu preciso de algum Obsidian. Eu acho que tenho aqui algum perto da farm de ferro quando eu estive a trocar com os piglins. Temos aqui duas obsidians, ok? Deixa-me só tirar aqui este excesso de coisas. Lembrando que todos os meus itens, todos os meus portais do outro Nether foi tudo apagado. Vamos pegar aqui neste projeto este fogo que vamos utilizar para acender os portais. E vamos então avançar para o Nether. Primeiro de tudo vamos então tirar daqui este portal e já agora podemos formar este obsidian. Eu também só tinha 4 portais. Se eu tenho aqui 35 e roubar mais estes 12 obsidians... Eu acho que vai chegar para todos os portais e já não tenho que estar a cavar obsidian. Chegamos então aqui à Bedrock. Eu para já vou pôr aqui o portal alguns por aqui. Eu tenho que só marcar este bloco para saber que é aqui no meio que eu tenho que fazer o portal que vai ter lá a árvore. Eu depois eventualmente posso mudar. Mas vamos só fazer aqui uma pequena salinha para que eu me consiga organizar. Ok, temos então aqui o nosso primeiro Nether Hub. E vamos fazer então aqui o primeiro portal que vai ter à nossa árvore. Eu não preciso estar aqui a gastar também aqui o obsidian. Eu depois vou precisar dele.
Vamos só fazer assim uma coisa mais simples e depois eventualmente faço isto aqui um pouco mais complexo. E bem, vamos então ligar aqui este portal e vamos então ter aqui a árvore. Vamos só confirmar se realmente isto aqui vai sincronizar como deve ser. E bem, aqui estamos nós. Eu também posso partir daqui este obsidian, ele também não está a fazer aqui falta. Vamos então começar a colocar aqui os portais no nosso Nether Hub. Primeiro de tudo, temos que ir para a coordenada 2 e depois menos 320. Ora, 2, temos que descer aqui no X. Aqui estamos descendo de X, vamos para o 2. E até posso fazer isto aqui assim, meio centradinho. Vamos fazer como se aqui fosse o meio. E agora vamos para menos 320. E bem, cheguei aqui ao final do primeiro túnel. E vamos então fazer aqui o portal. Este portal vai ter então ao Stronghold. Sincronização com sucesso. Agora vou então fazer os dois restantes túneis. Estava aqui desprevenido a fazer um túnel quando me dou de caras com... Não és tu, esqueleto de turno? Sai daqui. Sai daqui aqui com um bloquinho de netherite. Alô? Adeus, diamantes. Conseguimos uma proeza. Será que as estatísticas aqui do... do Nether foram resetadas? É que eu espero que não. Bem, parece que estas aqui foram novas. Ok. E bem, meus amigos, tenho então os portais todos no sítio. E para já vai ficar assim. Porque eu não sei se este portal aqui vai ser realmente o portal central do nosso Nether Hub. Eu não sei bem se eu quero que aqui a árvore seja o ponto central do meu mapa. Ou se eu quero que ali a fortaleza do Sr. Creeper seja o ponto central do mapa. Visto que aqui o projeto da fortaleza tem aqui muitos elementos do Nether. Elementos aqui negros, cinzentos. Depois vai ter lava, vai ter aqui uma ponte com o basalto e também aqui com o bloco preto de negrito. Eu acho que talvez aqui também seria um bom sítio para colocar o portal principal aqui do jogo. Mas eu não tenho bem certeza se é realmente isso que eu quero. Eu agora que eu reparei que eu estou aqui com 32 chunks sem ser necessário, não é preciso aqui tantas. Mas depois eventualmente eu vou ver isso. Portanto, para já, aquele Nether Hub vai ser temporário. E eu também vou-me despedir por aqui. Muito obrigado pelos comentários. Meu, os vídeos têm batido recordes fantásticos. E começou a chover. Mas isto aqui não é um momento triste. Os vídeos têm batido praticamente 10 mil visualizações. E isso para mim é fantástico. Muito obrigado. No próximo episódio vamos também navegar um pouco pelo Nether. Porque parece que o nosso tio Forever fez-nos um desafio. Parece que ele quer que eu faça... dois níveis do beacon, ou seja, quero que eu faça os dois primeiros níveis do beacon feitos de netherite, o que ainda são alguns blocos e vai dar algum trabalho, mas vocês sabem que eu gosto deste tipo de desafios, eu não vou recusar. E então no próximo episódio vamos à procura de netherite de maneira explosiva e vamos tentar então cumprir um desafio dele. O desafio está aceito forever, ok? Mas eu garanto uma coisa, se eu realmente conseguir, tu depois estás tramado. Mas bem, meus amigos, desde já muito obrigado por tudo, pelos comentários, pelas visualizações. Eu espero que vocês tenham gostado e a gente vê-se na próxima. Tchau!